Era uma vez, numa floresta muito, muito distante, vivia uma garotinha chamada Chapeuzinho Vermelho. Ela tinha esse apelido porque sempre usava um lindo capuz vermelho, daí esse nome criativo. Um dia, a mãe da Chapeuzinho Vermelho disse: "Vovó tá muito doente, filha, então eu preciso que você pegue esses docinhos e leve pra vovó. Mas cuidado, não pare pra ninguém lá na floresta, porque dizem que anda um lobo mau por lá. Então não converse com estranhos, tá bom?" Tá bom, mamãe, tchau. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovozinha. Ela mora longe, o caminho é deserto, e o lobo mau passeia aqui por perto. E lá foi a Chapeuzinho trilhando o caminho. Que isso? É o lobo mau, ele tá perseguindo. Bom, mas voltando à nossa história, no meio do caminho ela encontrou uma charrete estranha porque não tinha cavalos. E o lobo mau só ficou observando a Chapeuzinho Vermelho. Ela sentiu alguma coisa, mas quando ela olhava, não tinha ninguém ali. E Chapeuzinho Vermelho continuava a sua jornada. E ela acabou se perdendo na floresta. Por acidente, encontrou a casa de uma bruxa muito atrapalhada. E a bruxa disse: "Olá, querida, quer uma sopa de olho de sapo?" E a Chapeuzinho disse: "Não, muito obrigada." E saiu rapidinho dali. No meio do caminho ela encontrou uma linda vaquinha. E tudo naquela floresta parecia encantado. Então ela começou a cantar, dançar e brincava com a vaquinha. "Oi, vaquinha, eu posso subir em você?" E a vaquinha disse: "Sim, Chapeuzinho, pode vir." E lá foi a Chapeuzinho cantando feliz da vida. Só que ela não sabia que o lobo mau estava por perto. E ela sentia a presença de alguém, mas ela olhava e não via nada. Enquanto isso, o lobo parecia se divertir, se escondendo atrás da Chapeuzinho Vermelho. Pela estrada fora eu vou bem sozinha, levar esses doces para a vovó. E no momento que ela se despedia da vaquinha e olhou para trás, o lobo correu e se escondeu atrás de uma árvore. "E lobo sapeca, olha o lobo perseguindo a Chapeuzinho Vermelho. Que você tá fazendo, lobo?" "Que isso, lobo?" "Lobo, Chapeuzinho, olha, o lobo tá te seguindo." Mas as surpresas não paravam por aí. Logo depois, Chapeuzinho Vermelho se deparou com uma linda casinha. Parecia até feita de doces, de tão encantadora. Era a casa dos 7 anões e da Branca de Neve, que estava ocupada limpando a bagunça dos 7 anões. 7 anões! Mas a Chapeuzinho Vermelho não tinha tempo para ajudar a Branca de Neve na faxina e saiu rapidinho dali. E lá vai o lobo perseguir Chapeuzinho. "Que isso? Essa não! Corre, Chapeuzinho Vermelho! Não deixa o lobo te pegar! Corre, Chapeuzinho! Corre!" E de repente o lobo sumiu. O que teria acontecido com o lobo? Será que ele chegou antes da Chapeuzinho na casa da vovó? Vamos acompanhar o final dessa história. Depois de tantas aventuras malucas, a Chapeuzinho finalmente chegou até a casa da vovó. Mas para sua surpresa... Estrada fora. Oi, vovó. Oi, minha netinha. Vovó, por que seus olhos estão tão grandes? É pra te chegar melhor, minha netinha. Por que seu nariz está tão grande? É pra sentir seu cheiro melhor, minha netinha. Mas por que seus dentes estão tão grandes? É pra te comer. E ela gritou desesperadamente: "Socorro, socorro, é um lobo!" Mas por ali passava um valente caçador e ele ouviu os gritos da Chapeuzinho Vermelho. Rapidamente ele sacou a sua arma e foi em socorro daquela menina que estava gritando tão desesperadamente. E antes que o lobo pudesse fazer alguma coisa, o valente caçador chegou e salvou a Chapeuzinho Vermelho e a sua vovó das garras do lobo. E assim eles puderam desfrutar dos doces em paz, enquanto o lobo aprendia uma lição sobre não enganar as pessoas. E foi assim
que esta história maluca e divertida chegou ao fim. E lembre-se, crianças, não confiem em lobos disfarçados de vovozinhas. E sempre compartilhe seus doces com quem você ama.